pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é Animari e eu vim para você. Eu vim para trazer um vídeo do Minecraft, então, para lá. Eu ia para minerar. Só que eu já tenho aqui tudo pronto, né? Ó, toxinho. Já tenho aqui tudo pronto. Aqui minha espadinha. Mas eu não gravei. Então, eu não estava gravando, mas eu encontrei diamante. Eu fiz algumas coisas. Então, eu decidi. Ai, peraí. Deixa eu fechar aqui no a coisa que eu tava fazendo de carpet. Sim, acabou. Acabou. Eita. E eu construí essa casinha para os meus animaizinhos. E agora eu preciso fazer uma cerquinha e depois um portãozinho para os meus animais ficarem aqui. Os meus animaizinhos, no caso os meus cachorros. Mas o que é que tem daquele lado? O quê? O coisinho de Nether, que eu já fui para o Nether e encontrei quartzo, só que eu não estou aqui com ele. Tem uma sala de baús toda organizada, mas Podemos ver? pode. Pessoal, eu estou aqui com a Soraya. Bem em frente à crafting table e para minerar, minério. Eu sei que quais minérios tu tens. Aqui. Tens o ferro. Tem pedra lá, mas não faz mal, tá? Eu tenho um baú próprio para pedra, mas eu sou preguiçosa. Eu vou-vos mostrar o meu baú. Eu vou mostrar o meu baú mais organizado que eu tenho. É isto. Desorganizado? Cheio de comida que eu apanhei. Como é que se chama? O quê? O baú. Reci. Deixa eu ver. Eu dei o nome de reciclagem. Só que eu estava com preguiça de escrever tudo. Eita. E depois eu fiz o resto. Mas pronto. Hoje tenho mais minério. Tenho maçã dourada. Tenho ferro. Tenho ferro bastante. E eu não tenho madeira. Porque eu gastei as minhas madeiras a fazer aquela coisinha lá de baixo. Então, estou aqui fazendo um local tão lindo, mas tão lindo. Vocês já vão ver por que motivo é que eu estou assim. Porque as cachorras vão ter um lar, vão ter uma casa. Onde morar? Onde morar? Então vai. Podia ser mais famosa para Nether. Se vocês quiserem no outro episódio nós irmos para o Nether, deixem nos comentários. Eita, tá aqui uma. É para lá que eu quero E já quando eu tiver isto tudo pronto. Peraí. Tá difícil. Peraí, gente. Quando eu tiver isto tudo pronto, eu volto com vocês. Então, bora lá. Gente, já consegui aqui fazer tudinho. Já fiz as madeirinhas. E agora vai fazer
como é que se faz a cerca? Não sei. Aqui. Preciso de 2 gravetos. Não vou desperdiçar a minha madeira. Não. E também não tem graveto. Eu vou ter de gastar um pouquinho de madeira. Madeira. Detesto. Mais 99. Mas se... 64 pau. E agora nós vamos fazer... Cadê? Aqui. Pam, pam. E aqui. Prontinho. Agora nós vamos construir. Aí você vai ter que colocar em porta. Nossa, fácil. Peraí, gente. Isso aqui, um pedaço de cerca. 1, 2, 3. Tá bom? Eu acho que fica. Vamos aqui ao inventário. Buscar aqui o nosso portão. Olha aqui. Eita! E agora? Vocês acham que... Peraí, deixa eu entrar. Entrar aqui. Vocês acham que eu ia fazer isso? Acham que estão muito enganados. Achamos muito enganados. Aqui. Acharam coisas. Os meus cachorros. Com uma casa sem identificação? Pois não. Deixa eu pôr assim. O que eu posso pôr? Casa dos... Eita. Espera aí, comigo é meu talento. Por isso não se queixem. Casa dos... Eita, pera. Casa dos... Depois 3 pontinhos. 2, 3. E... Catoros. Espera aí. Meu celular tá lento. Catoros. Ai, que bonito. Ai. Os meus amores. Vou escrever assim. Os meus amorzinhos. Não. Não. Pera aí que... Eu vou escrever assim. Somos amigos para sempre. Somos... Amigos. Para sempre. Espaço para sempre. Sempre. Aqui. Sempre. Ai, que bonito. Tá, o que eu tava fazendo? Ai, que bonito. Vou dizer meus cachorros. Por quê? Peraí, deixa eu só levantá-los. E eles vão
perigoso, tem uma raiva. Ai. Onde tem uma diamond. Vocês vão evoluir. E aqui. Ficar aqui. Belinha. Que ela se chama Belinha. Ainda não tenho etiqueta porque não é possível craftar. Deixa eu empurrar eles para... Eu também tenho que pintar as cores deles, né? Deixa eu agachar aqui. É mais fácil. Não estar a passar no corpo. Fica muito estranho. Deixa... Eita! Eles já pintaram estes. Não, porque estes são os filhotes. E é para eu identificar quem tem que fazer os filhos. Para não ter que fazer tanto casal, né? Então, já tenho a minha casa livre. Eu vou correr assim. E vamos fazer 2 filhos. Carninha. Uma carninha que eles adoram. Estou a gostar. Quer dizer, gostam. Mas não gostam assim tanto. Então, nós vamos dar a carninha. Se eu tiver a falar um pouquinho baixo, né? Eu não estou com o microfone, mas... Tá bom. Vamos lá. Abrir cartinho. Para o meu filhote não sair. E agora preciso que estejas de pé e também preciso que tu comes. Senta. Agora vamos esperar que dê para avançar o processo aqui. Que eu quero sentar, rapaz. Uma caminha, mas... Ah, não, tu ficaste de pé. Eu já estava sentado. Eu sou maluco. Vou fazer dancinha. Pate, pá, para, pá, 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 para. E gente, também sai vídeos aqui no meu canal do Roblox. Então se vocês quiserem podem ir. Se não tiver a aparecer o carregamento é porque ainda está a carregar. Eita. Ixi, mano. Se não estiver a aparecer, deve estar a carregar, então. Então, o título vai ser assim. Os meus cachorros tiveram filhotes. E agora? Já dei os dois, já estão ali a fazer os cachorros. Oi! Ai, ai, ai! Deita. Não, deita. Olha, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 cachorros. Então, gente, o vídeo... Peraí. Eu tenho um problema, sabem? Em clicar nesta coisinha aqui pequenininha. Então, eita, pera. Então, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem o seu like. Se inscrevam aqui no canal e ativem as notificações. E até o próximo vídeo. Bye!